Olá meninas, tudo bem? Hoje eu vou passar para vocês a importância de se praticar o exercício prancha. Esse exercício que está aqui embaixo, ó, tá vendo? Você sabe por que que é tão importante nós mamães praticarmos esse exercício? Eu vou te dar algumas razões para você implementar ele definitivamente na sua rotina de treino. Primeiro, você vai sentir que você vai executar os exercícios, os outros exercícios, com mais força, mais disposição, ou seja, ele auxilia para que você consiga melhorar a execução de cada um dos exercícios. Segundo, ele vai te garantir uma melhor definição da musculatura do seu abdômen. E terceiro, você vai perceber também que quando você colocar esse exercício no seu dia a dia, na rotina dos seus treinos, você vai diminuir e muito a dor, principalmente nessa região aqui da coluna, na região lombar. Ok? Então, mamães, insiram definitivamente a prancha abdominal em sua rotina de treino e conquiste muito melhor execução, uma melhora da sua estética e diminuição de dor. Beijos, até o próximo vídeo.